que mulher podia votar, mulher tinha que ficar dentro de casa, não podia trabalhar, onde o homem era obrigatoriamente líder da casa. Entendeu? Não importava se a mulher quisesse trabalhar, quisesse ajudar na renda. Então a gente não pode dizer que não podemos dar, não podemos tornar esse ponto especial. É científico, é comprovado, as mulheres morrem mais. A violência contra a mulher dentro de casa é 99%. 99,9%, aquele 0,1% que tem um homem que uma mulher bate eventualmente, ninguém ouve falar. Então a gente não pode chegar aqui e dizer por que contra a sua, por que a gente está fazendo especialmente essa audiência pública para a violência contra a mulher? Porque a gente precisa disso. Não é porque eu acho a mulher mais bonita. Não é porque quem criou a lei Maria da Penha achava a Maria da Penha mais bonita do que os outros, eu vou criar essa lei. Não é. Quem criou a lei do feminicídio são pessoas que veem, que olham as estatísticas, que sabem que precisa. A gente não ouve falar, João morreu, Maria matou João porque estava com ciúme, porque ele quis deixar ela. Mas quantas vezes nós, na nossa cidade, ouvimos falar que João matou Maria porque Maria queria deixar ele, ou porque simplesmente Maria não concordou com o pensamento dele? Então a gente tem que começar, embora realmente a nossa segurança seja falha, assim como qualquer outro setor do nosso estado, do nosso país, na verdade. Mas nós vemos vários países que fecham cadeias, que o número de policiais diminui, porque não tem criminalidade. Então, o problema da sociedade está no cidadão, está na sociedade, que tem que mudar o pensamento, entendeu? A segurança é um problema? É, mas a gente não adianta a gente aumentar o número de policiais, quantos policiais tem? Toda esquina tem um. Continua, a criminalização continua aumentando. O nosso ponto principal é a conscientização. É você que dentro da sua casa, fala com seu filho, tem que respeitar. Aí você vai dizer, mas por que ele tem que conscientizar a menina? Tem que conscientizar também. Entendeu? Só que o caso, nossa sociedade, nós vivemos um mundo em que as mulheres são menosprezadas, são diminuídas. Agora a gente está mudando, a gente conseguiu muito avanço, mas mesmo assim. Então a gente tem que mudar esse pensamento. Desde dentro. Não podemos achar por que a mulher está sendo priorizada. Porque a gente tem que priorizar mesmo. Então é isso. Mais uma vez, parabenizar a minha pela iniciativa. Obrigada.